tio Simão. Em terras do tio Simão, e enquanto lá passeava, pediram-me uma opinião. Qual a diferença que há entre dois homens de agora, o Bush que agora está e o Clinton que foi embora? Respondi a meu ver, são de extremas naturezas. São de extremas naturezas. Um fez montes de poupanças e outro montes de despesas. O Clinton nesse há muitas. O Clinton nesse há muitas. Mas só quando convidado. Mas só quando convidado. Mas o Bush vai a todas e até onde não é chamado. O Clinton até tocava. O Clinton até tocava um saxofone alegremente. O saxofone alegremente. Mas o Bush também toca nas algibeiras da gente. O Bush não tem presença, mas passa bem disfarçado. Mas passa bem disfarçado. E quando se põe de pé, parece que ainda está sentado. O Clinton foi ao mensarto. O Clinton foi homem certo, sem nada de parvalhice. Sem nada de parvalhice, e até foi bem generoso, e a Mónica sabe disso. Pois estes dois camaradas juntos fazem duas peças. Juntos fazem duas peças. A meu ver nem um nem outro cumpriram suas promessas. Comparo muito a política com a mecha maltratada. Com a mecha maltratada. Rebenta dá muita flor, mas fruta dá pouco ou nada.